Os três poderes. Os três poderes manterão de forma integrada sistema de controle interno, com a finalidade de artigo 74 da Constituição. 1. Avaliar o cumprimento das metas previsto no plano plurianual, execução dos programas de governo e dos orçamentos da União. 2. Comprovar a legalidade e avaliar os resultados quanto à eficácia e eficiência da gestão orçamentária, financeira e patrimonial nos órgãos e entidades da administração federal, bem como da aplicação de recursos públicos por entidade de direito privado. 3. Exercer o controle das operações de crédito, avais e garantias, bem como dos direitos e haveres da União. 4. Apoiar o controle externo no exercício de sua missão institucional. Parágrafo 1º. Responsável pelo controle interno, ao tomar em conhecimento de qualquer irregularidade ou ilegalidade dela, darão ciência ao Tribunal de Contas da União, sob pena de responsabilidade solidária. Um dos destaques do artigo 74 da Constituição citado é o que estabelece como uma das finalidades do controle a avaliação dos resultados da gestão orçamentária, financeira e patrimonial, segundo os conceitos de eficiência e eficácia. Isso tem sido um grande desafio tanto para a CGU quanto para o Tribunal de Contas da União. Por sua vez, a Lei Complementar 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, por delegação, repassa ao sistema de controle interno de cada poder a verificação e fiscalização das normas de responsabilidade da gestão fiscal por ela prevista, notadamente no seguinte aspecto: cumprimento das metas estampadas na Lei de Diretriz Orçamentária, limite e condições para que seja possível assumir obrigações de operação de crédito, inscrições em restos a pagar, fiscalização do limite de gastos totais referentes a despesas com pessoal e providência de controle desse limite, verificação das medidas adotadas para restabelecer os montantes da dívida consolidada imobiliária aos respectivos limites, controle das restrições constitucionais legais da gestão fiscal no tocante aos recursos advindos da alienação de ativos, controle do cumprimento dos gastos totais legislativos municipais, supervisão ministerial. O alcance das funções dos órgãos de controle interno podia ser percebido pela abrangência da chamada supervisão ministerial, artigo 25 do Decreto-Lei 267, o qual já tinha por principais objetivos, entre outros, na área de competência do Ministro de Estado, promover a execução dos programas do governo, avaliar o comportamento administrativo dos órgãos supervisionados, diligenciar no sentido de que estejam confiados a dirigentes capacitados, fiscalizar a aplicação e utilização de dinheiro e valores bens públicos, acompanhar os custos globais dos programas setoriais do governo, a fim de alcançar uma prestação econômica de serviços, transmitir ao Tribunal de Contas, sem prejuízo da fiscalização, deste informe relativo à administração financeira e patrimonial dos órgãos do Ministério. Controle externo deve ser visto na estrutura de poderes independentes, mais harmônico e equilíbrio, como não sujeito às autoridades ou responsáveis que constituem o foco de sua atuação preponderante a serviço da sociedade e subsidiariamente da própria administração. O controle externo na administração pública abrange, primeiramente, o controle parlamentar direto, controle pelo Tribunal de Contas e, por fim, um controle jurisdicional. São órgãos externos que fiscalizam as ações da administração pública e o seu funcionamento. É importante esclarecer que os atos da administração pública, quando não regulados por lei, são realizados por discricionariedade, ou seja, aquele praticado com liberdade de escolha de seu conteúdo, do seu destinatário, tendo em vista a conveniência e a oportunidade de sua realização. Esses atos, todavia, devem adotar o princípio da proporcionalidade, ou seja, serem corretos na medida que forem requisitados. Frisa-se, portanto, que o controle externo não revisa os atos realizados por discricionariedade da instituição, parte da administração pública. Contudo, os atos realizados que infringirem os meios legais podem ser invalidados pelo controle externo, não podendo, assim, o princípio da discricionariedade ser invocado em situações em que a lei venha a ser descumprida pela administração pública. O controle externo na esfera federal exerce no âmbito do Congresso Nacional, com o auxílio do Tribunal de Contas da União, o qual compete desde a apreciação das contas do Presidente da República até o julgamento das contas dos administradores e demais responsáveis por dinheiro, bens e valores públicos na administração direta e indireta, particularmente quando o âmbito da União, a Constituição de 88, no artigo 71, de forma mais detalhada do que qualquer outra, explicita as atribuições do Tribunal de Contas da União como instrumento auxiliar do Congresso Nacional na fiscalização e controle do dinheiro público, a apreciação dos atos de admissão de pessoal e a concessão de aposentadorias, reformas e pensões,
a realização de inspeções e auditoria de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial, a fiscalização das contas nacionais e das empresas supranacionais de cujo capital social a União participe de forma direta ou indireta nos termos do tratado constitutivo, a fiscalização da aplicação de qualquer recurso repassado pela União mediante convênio, acordo, ajuste ou instrumentos congêneres, a Estado, ao Distrito Federal ou Município. O TCU realiza controle operacional e da legalidade dos atos por meio de auditorias operacionais, cuja fiscalização é feita à luz de padrões de qualidade e não sob a perspectiva estrita da legislação vigente aplicável. O que tem representado avanços quanto aos aspectos quantitativos do controle tem gerado ultimamente alguns estranhamentos com o Poder Executivo. Esse controle não visa apenas detectar irregularidades em regras, auditorias operacionais geram recomendações aos órgãos. Fiscalização contábil, financeira e orçamentária. Artigo 71. Controle externo a cargo do Congresso Nacional será exercido com auxílio do Tribunal de Contas da União, qual compete: 1. Apreciar as contas prestadas anualmente pelo Presidente da República, mediante parecer prévio que deverá ser elaborado em 60 dias a contar do seu recebimento. 2. Julgar as contas dos administradores e demais responsáveis por dinheiro, bens e valores públicos da administração direta e indireta, incluídas as fundações e sociedades instituídas e mantidas pelo Poder Público Federal, e as contas daqueles que derem causa a perda, extravio ou outra irregularidade que resulte prejuízo ao erário público. 3. Apreciar para fins de registro a legalidade dos atos de administração, admissão de pessoal a qualquer título na administração direta e indireta, incluídas as fundações instituídas e mantidas pelo Poder Público, excetuadas as nomeações para cargo de provimento em comissão, bem como as concessões de aposentadoria, reforma e pensões, ressalvadas as melhorias posteriores que não altere o fundamento legal do ato concessório. 4. Realizar por iniciativa própria da Câmara dos Deputados, Senado Federal, de comissão técnica de inquérito, inspeções e auditoria de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial nas unidades administrativas dos poderes legislativos, executivo e judiciário. Demais entidades referidas no inciso 2. 5. Fiscalizar as contas nacionais das empresas supranacionais de cujo capital social a União participe, de forma direta ou indireta, nos termos do tratado constitutivo. 6. Fiscalizar a aplicação de qualquer recurso repassado pela União mediante convênio, acordo, ajuste ou outros instrumentos congêneres, Estado, Distrito Federal, Município. 7. Prestar as informações solicitadas pelo Congresso Nacional, por qualquer de suas casas ou por qualquer das respectivas comissões, sobre a fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial e sobre o resultado de auditorias e inspeções realizadas. 8. Aplicar aos responsáveis em caso de ilegalidade de despesa ou irregularidade de conta, sanções previstas em lei que estabelecerá, entre outras, cominações, multa proporcional ao dano causado ao erário.